E aí galera, tudo certo com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Hoje pessoal, vamos analisar um relógio de uma marca que até então eu não conhecia. E provavelmente você também não deve conhecer. Mas ela é especializada em relógios e smartwatches. Trata-se da Skymei. Eu acho que é assim que se pronuncia o nome. Se não for, me desculpe. O modelo pessoal é o B26M. Bora conhecer mais detalhes desse smartwatch e ver se realmente vale a pena ou não adquiri-lo? Confira mais um vídeo aqui do canal. Antes de mais nada, já preciso frisar que tem link na descrição para quem quiser adquirir. E para começar então aqui o nosso review, vamos fazer um unboxing e ver o que vem na caixa do produto. Então pessoal, ele vem nessa caixa aí que é bem pequena. A chance de ser taxado aqui realmente é muito baixa. Daí você abre a caixa, você encontra basicamente o relógio. O cabo de carregamento. O manual. E pronto. Acabou o unboxing. Inclusive um dos mais rápidos já feitos por aqui. Então agora vamos conhecer o relógio em específico. A pulseira do relógio, pessoal, é feita de TPU, que é um material um pouco mais rígido. A fivela é de metal. Particularmente gosto desses modelos de fivela, tá? Uma coisa legal é que elas são removíveis e conta com engate rápido. Falar agora do relógio. O corpo do relógio, ele é feito de um alumínio, o que faz com que seja bem resistente. Também conta com uma tela IPS, que tem aí 1,04 polegadas. E aqui só temos um único botão, que não é físico e fica sobre a tela. Na parte de trás temos os sensores e a entrada para carregamento, que é do tipo magnética. Esse tipo de carregador eu gosto mais, tá pessoal? Acho eles bem melhores do que outros modelos que tem no mercado. Uma coisa aqui que eu não gostei é que o carregador é branco, não combina com o resto do relógio que é todo preto. Mas enfim, isso é coisa de gosto mesmo. E ninguém vai ficar vendo o carregador, né? Mas tem um ponto negativo. Infelizmente, o relógio só tem 3 watt faces, tá pessoal? E eu vou mostrar as 3 agora pra você no vídeo. Uma coisa legal, ele é bem fino e também conta com proteção IP68. Vamos falar de conexão? Pessoal, ele usa Bluetooth 4.0. A conexão aqui é muito simples. Ele usa um aplicativo diferente com o nome RaceFit. Ele está disponível para Android e iOS. Daí é só você ligar o Bluetooth do teu smartphone, abrir o aplicativo lá na loja correspondente, ligar o relógio, né? Daí você procura pelo relógio no teu smartphone. Depois disso você já consegue conectar e usar, é bem rápido. Testei o aplicativo aqui e achei que ele funciona bem, tá? Para as funções dele ali. Mas vamos falar mais dele, as funções e recursos daqui a pouquinho. Vamos falar agora então de bateria. Ele vai aí, pessoal, com bateria de 100 mAh. Em stand-by, deve durar aí em média uns 15 dias. E o seu carregamento deve levar aí em média 3 horas, tá? Para o carregamento completo do relógio. E basicamente esses são os dados que a gente tem de bateria aí. Agora então, pessoal, vamos falar de uma parte importante. Onde eu vou mostrar para vocês as funções do relógio e também um pouco do aplicativo, o que eu achei e as funções que ele possui. Combinado? Bora lá! Vamos lá então, pessoal, tô aqui com o relógio em mão, você pode ver que ele é bem bonito, tá? Vamos lá, ele só tem um botão, você aperta, ele liga aqui a tela pra gente, na tela inicial. Essa é uma das 3 watt faces que a gente tem disponível no relógio. E aí pra você alternar entre as funções, super simples, basta clicar aqui, ó, e ele vai mostrando o menu. Então a primeira função que a gente tem aqui é o contador de passos, depois temos aqui o medidor de distância, também temos aqui o medidor de calorias. Avançando aqui, você tem o medidor de frequência cardíaca. Depois temos aqui também um medidor de sono. Agora a gente tem uma função que você ativa lá pelo aplicativo. Essa função é bem legal, eu vou mostrar inclusive como é que usa ela. Nela você pode encontrar o celular. Então se você, por exemplo, perdeu o celular na sua casa, eu vou deixar ele aqui, ó. Você abre a função e pressiona aqui, ó. Pressionou, soltou. Onde o celular estiver, ele começa a tocar. Legal, né? Você também tem um cronômetro aqui também, outra função que tem que ser ativada por aplicativo. E por fim aqui, pessoal, você tem o modo de esportes, tá?
para poder utilizar também aí no relógio. Depois você tem esse atalho aqui para poder desligar o relógio também, se você quiser. Se você pressionar aqui no atalho, você desliga, visto que ele não tem nenhum botão nas laterais. Vou falar uma coisa que eu curti muito também, que foi a interface de notificações. Vou receber uma notificação agora aqui no relógio para vocês verem. Olha só, pessoal, a interface de notificação, tá? Essa aqui é uma notificação do WhatsApp. Olha como é que é bem legal, tá, pessoal? Eu curti muito, sendo bem sincero mesmo. Achei essa interface muito bonita. E o legal é que você consegue ver a mensagem por completo aqui, tá? Então achei esse um ponto positivo do relógio, a interface de notificações. Deixando o relógio de lado, mostrar pra vocês aqui o aplicativo que controla ele, que no caso é o Race Fit, aplicativo pouco conhecido. Quando você abre o aplicativo aqui na interface, você já tem o quanto de bateria tem aqui na pulseira. Aqui você tem o contador de passos e as outras medições que foram feitas, tá? Frequência cardíaca, monitor de sono, movimento. Você já tem aqui na tela inicial do aplicativo. Aqui você tem a opção para correr. Você pode iniciar a medição aqui pelo celular, tá? Daí aqui em meu, você tem as informações aqui que você pode configurar aqui na pulseira. Mas o mais legal aqui são as configurações da pulseira, tá? Aqui você tem, ó, a opção para movimentar na pulseira, né? Para olhar a tela já liga. Você pode ativar essa opção. Inclusive é que eu ativei, se eu virar aqui, ela já liga a tela, funciona bem. Ajuste de brilho também, você pode controlar por aqui. Por padrão ele fica automático, mas se você quiser você pode controlar pelo celular mesmo o ajuste de brilho. Tem o alerta de mensagem, onde você pode configurar aqui quais aplicativos vão receber notificações. Aqui você pode configurar no relógio para ele despertar em alguma hora, tá? Então, se você quiser utilizar ele como despertador, você pode colocar aqui o lembrete de relógio despertador. Tem aqui algumas definições para você poder fazer. Aqui tem essa função bem legal, né? Agitando a pulseira você consegue tirar foto. Achei bem legal essa função. Mas um ponto negativo aqui do aplicativo é que algumas coisas estão em outro idioma, tá? Então você pode ver que tem bastante coisa em português. Ele é traduzido, mas a tradução não é 100%, tá? Dá para você ver que algumas funções aqui não estão 100% traduzidas. Então se você clica, por exemplo, ó, você tem aqui um idioma que não é o português. Uma coisa legal, pessoal, é que ele tem um rastreio de GPS, tá? Se você clica nessa opção aqui, ó, você consegue fazer o rastreio da localização da pulseira, tá? Então é bem legal e vale a pena, né? Pra você que vai fazer corrida, você depois consegue ver por onde você correu, os quilômetros andados e tudo mais. Então é bem bacana essa função. Então o aplicativo tem os seus problemas, mas problema de conexão não tive. Funciona bem, tá? E eu acredito ser um ponto positivo aqui. Mesmo com tudo que eu falei, achei ele bem completinho e vale a pena. Bom, pessoal, então eu espero que vocês tenham gostado do vídeo e também espero que vocês tenham conhecido esse relógio aí dessa marca pouco conhecida. Inclusive, deixa aqui embaixo nos comentários se você já conhecia essa marca. Se você gostou do vídeo, deixa o gostei, compartilhe o vídeo com os amigos e não se esqueça de se inscrever, pois aqui tem vídeo novo todos os dias para vocês. Também quero pedir para você nos seguir no Instagram, só buscar por TTU Tutors, que você encontra no nosso perfil e pode nos seguir por lá também. Tem link na descrição também para quem quiser adquirir o relógio. Eu estou recomendando outros reviews que nós já fizemos aqui no canal. Inclusive tem uma playlist bem legal focada para smartwatch. Eu estou recomendando ela aí na tela para vocês também. Onde você tem várias dicas de smartwatch, tem review, tem bastante conteúdo bacana aí para quem curte estes relógios. Valeu, até a próxima com mais um vídeo. Muito obrigado e tchau, tchau.